Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui no Park Shop Sulacap, na Renner. Tô com a loja fechada, assim, quase abrindo, porque hoje tava tudo engarrafado aqui. Mas eu resolvi fazer para vocês um vídeo que vocês me pedem muito, que é só looks neutros. Como tá outono aqui, né, na porta, na verdade esse vídeo vai entrar no primeiro dia de outono. E aí eu resolvi trazer isso para vocês, que a Renner tá cheia de coisas em tons neutros. Eu até vim a caráter mostrar o look aqui para vocês, porque vocês pedem, vocês amam, eu trouxe isso aqui para vocês. Gente, aqui, ó. Minha camisa é da Renner. Essa calça aqui é lá da C&A. Comprei agora na promoção. E esse molhozinho é da Renner também, da linha da Atelier. Que ele é super versátil. Agora, na época do outono, nossa, vou usar demais. Então é isso. Se você chegou aqui agora, prazer, meu nome é Patrícia Kebs. Já se inscreve aí no canal, já deixa o seu like e me segue também no Instagram, que eu posto diariamente vários looks, vários descontos aí na Renner. E vou deixar aqui na descrição todos os links dessas peças que eu vou vestir, junto com o cupom de desconto, tá bom? Então roda a vinheta aí e vem comigo. I never made it, but I know I Bora começar esse vídeo já com o look todo clarinho que a gente ama. Está pegada a esses looks clarinhos, né? Os coloridos ainda estão por aí, mas o clarinho e o total black estão super em alta. Me contem aqui se vocês querem que eu faça um vídeo só de roupa preta, assim, look preto ou preto e branco, porque também tá mega tendência. Vamos começar. Eu peguei essa camisa. Essa camisa e essa calça, elas são 100% algodão. Já começa aí que tecido é maravilhoso, uma coisa que dura a vida inteira. Ela tem esses detalhes aqui, todos, ó, aqui é bordado. Esse primeiro botão também é bordado. Aqui no punho e nas mangas, olha. Um trabalho muito bonito. E ela vem até aqui, ó. Essa camisa. Eu botei pra dentro. Eu não trouxe cinto porque o cinto tem aqueles ímãs, né? Mas ficaria muito legal um cinto aqui. E aí eu resolvi pegar essa bolsa e esse mocassim aqui que tá um escândalo de lindo. Nessa cor beterraba. Uma cor bem bonita. É uma baguete. E ela tá por R$ 219,90. Ela tem esse detalhe aqui de dourado. Ela está muito linda. Você pode até tirar essa alça aqui e usar ela como uma carteira. Eu me esqueci de falar só o preço da blusa, né? A blusa também está R$ 219,90. Eu tô com tamanho P. Ela é da Marfino. P deu direitinho para mim aqui na manga. Tem essas preguinhas. Eu fiquei tão empolgada com esse look que eu até embolei a blusa com uma bolsa. Foi assim, né? Amei todo o look. Essa calça eu já trouxe aqui para vocês. Ela também é da Marfino. Eu tô com tamanho 38. Ela é de botão de pressão. E o zíper tem esse passante. E daqui para trás ela é elástico. Eu tô com tamanho 38. Só que eu peguei ela. Tá sem preço, olha. Eu não me lembro se ela é 179, 159, alguma coisa assim. Mas eu vou deixar o link aqui embaixo. Então, só vocês entrarem no link. E aí tem até um cupom de desconto. O legal dela é que ela é boa pra baixinha, como eu. Que ela desce assim reta. E tem essa barra italiana. Que aí fica certinho. Não precisa ficar dobrando, não precisa fazer bainha, não precisa fazer nada. E o que falar desse mocassim aqui, gente? Olha este mocassim. Todo vinho, na textura croco, com essas tachinhas em dourado. E o solado dele é tratorado. Mega confortável esse mocassim. Eu só não vi o preço. Deixa eu deixar a bolsa aqui. Ah, ele tá R$ 199, tô com tamanho 36. O Francisco, o gerente aqui, até falou pra mim: Patrícia, tira esse elástico aí do meio. Mas não deu nem tempo, eu já tô com elástico mesmo. Mas o look todo ficou assim, ó. Super confortável, moderno e estiloso. Vamos para o próximo.
Vamos para o segundo look, gente. Segundo look todo neutro, com várias tendências. Eu tô com uma jaquetinha. É tudo da linha da Blue Steel. A jaquetinha, ela tá nesse tom claro, com a linha caramelo. Tem esse leve destroyzinho aqui. Ela tem esse desfiado na ponta aqui. Linda. Eu peguei no tamanho M, porque eu gosto mais assim, larguinha. Eu não gosto de jaqueta nada me apertando, não. Acho que se eu fosse comprar, seria M mesmo. Tem esses bolsos aqui na frente, que são usáveis. Ela é bem macia. Deixa eu ver o preço dela. Ela tá R$ 199,90, tamanho M. Como eu falei, da linha da Blue Steel. Aqui embaixo eu botei essa short lisa, gola V, mega macia, nesse tom caramelo. Eu tenho uma t-shirt caramelo que eu uso muito, tá? Vocês não têm noção de como essa t-shirt dá para usar com várias coisas. Essa cor combina com muita coisa, com calça de alfaiataria, muita coisa, gente. Botando o acessório certo aqui, vocês ficam lindas. Eu vi que ela tá sem etiqueta. Se eu não me engano, ela é R$ 39,90 ou R$ 49,90. É uma coisa assim, fica em R$ 39 ou R$ 59, eu não lembro. Eu sei que é um preço super bom pela qualidade dela e a versatilidade dela. Tem que pensar nisso, tá? E aqui, eu tô com uma calça jogger que eu peguei tamanho 40, mas teria que ser a 38, que ficou larga, ó, porque atrás ela tem elástico. E aí, ó, tá bem grande, mas ela é muito linda. Vamos supor que ela fosse a 38, estaria assim, ó. Porque a calça tem dois botões de pressão. Esse bolso aqui, que é meio rente. Tem bolso aqui na lateral. E elástico aqui no punho. Essa calça, ela tá custando R$ 199,90. Também é da Blue Steel. E esse tênis aqui, ele tá uma coisa linda. Deixa eu chegar perto. Porque ele não é. Quem não gosta de tênis todo branco, esse aqui é um off-white. Com os begezinhos assim nas laterais, ele tá R$ 159,90. Até o cadarço dele fica na mesma cor ali do Off-White, não é branco. Ele é muito confortável. Ele é da linha da Satinato. Vocês sabem que a Satinato é da Renner. E é incrível. Eu amo os sapatos da Satinato. Vestem muito bem, são mega macios. O look todo. Tô até conversando aqui com o ambiente aqui da Renner. A parte de trás também tem bolsa aqui, tá? Lembre-se que essa calça veste bem, só que ela tá larga em mim, ó. Teria que ser assim. Bora pro próximo. Terceiro look, que quem falou que a gente não pode ficar chique de conjunto de moletom? Esse clarinho, gente, é esse bem clarinho, como aquele camelo ou um begezinho, fica muito, muito lindo. Isso aqui é ótimo para um aero look. Esse conjuntinho que vem separadamente é todo peluciado. Eu amei isso aqui, porque o punho da calça é fechadinho, dá para botar com tênis tranquilamente. Mas vamos começar pelo casaco, que é só de enfiar aqui, ó. Todo peluciado. Tem essa golinha redonda, tem esse detalhe aqui embaixo da golinha. Com o acessório fica lindo. Essa parte de cima, eu tô com tamanho P, R$ 119,90. Mas eu compraria o M desse casaco aqui, tá? Porque tá muito certo. Se eu tiver que botar blusa por baixo, que eu não tô, vai ficar meio que apertado em mim. Então eu compraria o M. Agora, e tem esse detalhe aqui embaixo, né? Tá toda a diferença. A calça eu peguei no M e ficou ótimo, porque fica certinho assim, ó, larguinha, não fica apertada. Ela tem esse cordão aqui pra ajustar. Não tem elástico aqui, é só o cordão. Também é R$ 119,90. As duas peças são lá da linha da Blue Steel. Tem bolso a calça, muito macia. Também tenho. Deixa eu ver se tem o pelinho. Deixa eu sentir. Não, essa aqui não tem, não. Só o casaco. Essa aqui é mais fininha. Morrendo de calor com essa roupa. Fica assim um pouco transparente. Teria que colocar um short aqui, daquele da Lupo. Aquele shortinho pra tampar. E aí eu mantive o tênis que, nossa, ficou um tom só.
Um look monocromático bem bonito. Olha aqui de perto. Para quem quiser colocar aqui por cima também um trench coat, fica muito legal. Se for viajar para um lugar mais frio, eu tô morrendo de calor, né? Tô no Rio de Janeiro. Para quem tá me assistindo de fora aí, tá muito calor ainda. Então é isso. Eu adorei este conjuntinho aqui. Vamos pro próximo. Meninas, o que é esse look? Pelo amor de Deus. Pensa no look cara de rica. Esse look que é o Old Money, o famoso Old Money, que todo mundo tá super em alta, todo mundo tá amando. Então você basta ter um colete desse aqui de tricô que você vai ficar escandalosamente linda. Coloquei com os acessórios certos, uma corrente, uma argolinha, tudo minimalista. Esse óculos aqui de acetato tá muito em alta também. Esse aqui também é da Renner. Só que tem um tempo que eu comprei ele, eu não tenho nem mais a referência, mas eu posso ver lá no site e colocar uma coisa parecida aqui para vocês, tá? Vou tirar aqui porque tudo escuro. Mas vamos falar desse colete que tá lindo, perfeito. Nessa cor, nesse bege com preto, que é a coisa mais chique que tem. E o toque dele é muito macio, vocês não têm noção da maciez disso. Eu tô com o P e ele é bem grandão, tá vendo? A manga dele aqui é bem aberta. A gente pode usar assim, sem problema nenhum. Ou com sobreposição. Ele tá por R$139,90, que eu achei o preço bom demais. Ele é assim, ó, compridinho. E eu tô com tamanho P, né? Como eu falei. Aí eu peguei essa calça jeans aqui que vocês amam. Calça jeans, eu tenho sempre que trazer calça jeans, vestido, porque vocês amam. É uma wide leg nova. E o legal dela é que não tem interferência nenhuma aqui de rasgo, de nada, que é o que tá na moda. Ela vestiu certinho em mim. Eu tô tentando achar a etiqueta. Tá aqui. Ela tá por R$159,90. Tô com tamanho 38. Ela também é da Blue Steel. E aí eu coloquei o mocassim vinho, porque esses coletes super combinam com o mocassim, né? Aí a calça ficou um pouco grande pra mim, porque sou pequena, né? Mas é só pra vocês terem uma ideia de look. É, eu teria que fazer a barra aqui dessa calça pra usar assim com o mocassim. E aí eu coloquei também com a baguete, que super conversou. Esse beterraba aqui com caramelo e preto. Achei lindo. Como eu falei, esse mocassim é 159, né? É 159. E a bolsa tá por R$179,90. Aí o look todo. A calça veste bem demais, gente. Demais. Deixa a parte daqui do quadril certinha. Vamos pro próximo. Mais um look aqui que tá super tendência, gente. E a cara do outono, né? Que são esses tricôzinhos, esses cardigans. Gente, se vocês têm cardigan em casa, desses menores, usem abotoado como blusa, porque tá muito em alta. Esse aqui eu achei ele lindo. Ele tem. É todo furadinho. Ele é quentinho, mas ele é todo furadinho. Não é pro inverno, inverno não. É mais pra uma meia estação mesmo. Ele tem essa manga aqui, morcego. Esse é o diferencial dele. E é apertadinho aqui no punho. Então ele fica bem bonito. Não é tão comprido. Fica aqui, ó, bem em cima do cós. Eu que coloquei aqui pra dar uma bossa aqui no look. Eu mantive a calça wide leg, porque eu acho que fica demais isso aqui. Ele tá por R$179,90. Tô com tamanho P e ele é da Blue Steel. Aí eu resolvi trazer essa bolsa que é nova aqui, ó. São duas bolsas e ainda tem essa. Esse detalhe aqui, que fica bem bonito para guardar madinha e tal. Ela vem com essa corrente aqui. Muito linda essa bolsa. Ela também tá por R$179,90. Ela é mais despojada, né? Eu mantive a calça wide leg, que eu achei ela muito. Ela veste bem demais. Agora, como o casaco é menor, dá para ver. Ela tá por R$159,90. Tô com tamanho 38. E eu botei o tênisinho de novo. Então, esse look aqui dá pra você pro shopping, cinema, pra passear, pra igreja, quem, as meninas que vão pra igreja.
para trabalhar se o trabalho for mais informal. E eu amei. Quem não gosta de ficar com isso aqui furadinho, sim, bota uma blusinha por dentro, naquelas camisetinhas, aí não dá pra ver nada. Então o look ficou assim, ó. Vou chegar aqui perto pra vocês verem. Agora eu vou botar o vestido. Pra aproveitar ainda essa calça jeans maravilhosa, eu resolvi botar essa jaquetinha, que é uma blusa, jaquetinha blusa. Pode deixar aberta, pode deixar fechada. Eu vou mostrar aqui pra vocês como ela funciona. Eu resolvi colocar assim pra poder mostrar detalhes dela. Ela é de linho com viscose, ela é lá da linha da Blue Steel, então quem tem passa direto da Blue Steel, que acha que não tem nada pra mulheres mais com mais de 40, esquece, gente, tem muita peça legal lá. Essa jaqueta, ela é toda de botão de pressão com zíper. Ela pode ser fechada até aqui em cima, pode usar assim. Eu que abri aqui um pouquinho. A manga dela pode prender aqui na lateral. Eu gosto de prender e puxar. Ela tem esses dois bolsos aqui funcionais. E aqui embaixo, ela é tipo um. É uma parka, porque a parka é maior, né? Aqui tem uma corda pra gente amarrar, pra deixar ela assim. Mas você pode soltar essa corda aqui e ela fica mais comprida. Essa blusa. Camisa, né? Eu tô com o tamanho M, ela tá R$ 219,90. Não é nem camisa, nem a blusa, é um casaco, né, Patrícia? Mas essa cor aqui tá linda demais. E ela é muito, assim, não é tão quente, né? Pra lugar mais quente, assim, se chegar no outono, ela tá ótima. E ficou linda com esse tom de jeans. Que é o que eu já botei nos dois últimos looks, vocês viram, só vai de leg, tá vestindo muito, muito bem. E aí eu coloquei nos pés, gente, essa sandália, que eu tô apaixonada com essa sandália. Olha esta sandália, vocês vão ver melhor que eu vou botar um vestido? Vou mostrar ela. Olha que escândalo essa sandália. Ela é no verde, até aqui é verde também, ó, essa fivela, com as taxinhas douradas. E o salto dela tá super confortável. Eu amei. Deixa eu só ver o preço dela, que tá R$ 179. Ui, fiz malabarismo. R$ 179, eu visto tamanho 36. Agora vamos ver o look todo. Lindo, né? Agora vamos para o próximo. Agora eu trouxe o vestido que vocês me pediram muito pra ver, ó. Esse vestido aqui é da mesma coleção daquela primeira camisa que eu vesti. Só que é diferente a cor, né? Aquela camisa é marfim com os bordados nesse tom. E essa é nesse tom caramelo com bordado marfim. Olha como um acessório modifica completamente o look. E aí eu resolvi colocar aquela sandália que eu mostrei agora. Linda! Essa sandália tá um espetáculo. Essa sandália entrou pra minha listinha porque ela, além de linda, ela é muito confortável. Mas o vestido é a cara do outono. Ele tem essa manga longa aqui que você pode repuxar. É toda bordada. Ele desce assim mais reto e tem esses recortes aqui nas laterais. Essa fenda aqui na frente. E se você quiser, você pode botar um cinto aqui. Quem gosta mais de acinturar as roupas, os vestidos, bota um cinto que vai ficar lindo. Pode usar ele todo fechado, né? Porque esse primeiro botão aqui é forrado. Ou deixa assim, desse jeito aqui. Aqui eu não forcei aqui, né? Mas ele tá muito lindo. Ele é 100% algodão. É lá da linha da Marfino. Muito, muito lindo. Ele tá por R$ 259,90. Eu tô com P. E eu não tinha visto. Ele tem bolso. Ainda tem bolso, gente. Peça com bolso é outro nível. Um vestido com bolso. Tá muito chique isso aqui. E a sandália, ela é R$ 179,90. Nesse tom de verde, que você pensa que não vai combinar com nada, mas o verde tá muito em alta. Esse verde aqui militar tá muito em alta. E aí ficou assim.
Vamos para o último, que foi um macacão que eu separei. Lindo. O último look eu escolhi esse aqui, que esse macacão tá lindo demais. Gente, se vocês estão com pressa, vocês querem se vestir bem, é um macacão. É macacão e vestido, mas macacão, ele expressa uma elegância tão grande, né? Mas esses tecidos assim naturais, tá lindo. Esse aqui, além de tecido natural, nessa cor neutra, tá muito, muito lindo. Dá pra trabalhar, dá pra viajar, que é confortável, dá pra passear. Dá pra fazer tanta coisa com esse macacão. E eu acho legal o macacão de manga, porque fica no meio termo aí, não, quando é manga comprida a gente fica meio preso, né? Eu amei este macacão. Ele vem com botão até aqui, então fica automaticamente com uma gola assim, V. Lindo, esses botões estão maravilhosos. Esse macacão é da linha da Marfina, aquela linha responsável. Lindo. Vem com esse cinto, que ele é de acetato aqui, e aqui é elástico. Então ele se adapta aí a qualquer corpo. Ele tem bolso nas laterais. Atrás não tem, não. E a barra dele é essa barra italiana. E ficou maravilhoso com a sandália. Eu amei com essa sandália aqui, verde. E aí eu coloquei essa bolsa aqui, que é a linha eterna aqui da Renner, né? Essa estampa. É da Satinato também. E ela tem essa corrente aqui dourada, corrente dupla. Deixa eu ver quanto é essa bolsa. Ah, essa bolsa tá R$239,90. Muito linda. Aí se você não gosta, não quer usar a sandália, como eu tô, dá super pra usar com esse tênisinho aqui marfim que eu mostrei. Olha, fica um look mais despojado e lindo. Fica elegante, continua ficando elegante lá com esse tênis. Mas tá lindo, gente. Eu amei. Vou mostrar pra vocês mais uma vez até o final. Ah, lembrando, eu tô com o tamanho M. Deixa eu só ver o preço dele, que eu acho que eu não falei. Eu peguei o M pra não ficar justo. R$279,90. O P fica muito justo aqui em cima. Eu prefiro mais larguinho assim. Tá bom? Então é isso, gente. Terminando aqui mais um vídeo aqui pra vocês. Coloque qual foi o look que vocês mais gostaram e o que vocês querem ver no próximo vídeo, tá? Se vocês querem ver lá o look Total Black, o P&B, o que vocês quiserem, coloque aqui nos comentários. Não se esqueçam que os links estão aqui na descrição e se vocês precisarem de qualquer link, é só me mandar um direct. Ou então escreve aqui nos comentários que eu mando pra vocês. Tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.